É isso aí, gente. Voltando com o nosso giro de notícias. Quem foi homenageado na Câmara Municipal de Paracambi em uma sessão ordinária pelos vereadores, pelo presidente da casa, o Chambarelli, foi o professor Lucas, prefeito de Seropédica. É, foi homenageado ali, recebendo o título de cidadão paracambiense. É, quem homenageou foi o vereador Fernando Bozão. É verdade, o vereador Fernando Bozão também, que vem fazendo um excelente trabalho. Eu quero aproveitar o momento e parabenizar a Câmara Municipal de Paracambi e todos os vereadores que estiveram presentes nesta sessão ordinária. O professor Lucas falou e você vai assistir aí na tela. Hoje eu tive a honra aqui de receber o professor Lucas na Câmara Municipal, na sessão aqui hoje ordinária, para entregar um título que em 8 de agosto não podemos entregar aqui em virtude da pandemia. Mas assim, o professor Lucas é merecedor disso, pelo trabalho que vem desempenhando na política de Seropédica e pelo trabalho que, como professor aqui no município de Paracambi, e a parceria que a gente criou entre os dois municípios para tentar alavancar cada dia mais essa nossa região aqui. Professor Lucas, muito feliz de ter você como cidadão paracambiense a partir dessa data. Fernando, eu quero agradecer a oportunidade, agradecer o carinho. É com muito orgulho, né, que a gente vem sendo reconhecido, nosso trabalho vem sendo reconhecido na região, né, depois de ter tido a oportunidade de receber o título em Itaguaí, Queimados, Mangaratiba, entre outros municípios vizinhos. Para mim é um motivo de muita honra também estar recebendo esse título de Paracambi. Paracambi é um município que eu tenho um vínculo muito forte, foi onde eu comecei a minha carreira no magistério em 2005 e 2006, quando eu tive a oportunidade de dar aula no CIEP 152, Garrincha e Alegria do Povo. E ali eu cresci muito, eu amadureci muito como professor, como profissional. E hoje, né, essas experiências contribuem muito para até mesmo como prefeito. Eu tenho certeza que com essa união nossa, que vem desde lá de trás, né, quando eu ainda estava vereador, quando você ainda estava, né, diretor lá do hospital, a gente sempre trabalhando em conjunto. Isso aí, os municípios se ajudando, e eu tenho certeza que nós vamos juntos construir ainda muita coisa boa para a nossa população. Obrigado. Obrigado também, professor. Valeu. Grande abraço. É isso, professor Lucas, que já foi professor ali do CIEP, do CIEP 152, em 2005 e 2006, ele mesmo relatou, como vocês viram, né, dizendo que lecionou, foi a primeira escola ali que o professor Lucas lecionou, foi em Paracambi, no ano de 2005 e 2006. E é isso, e ele recebeu esse título, na verdade, esse título era para ser entregue no dia 8 de agosto, mas com os problemas da pandemia, ontem, terça-feira, foi realizado uma sessão ordinária e ali foi homenageado o professor Lucas, o prefeito de Seropédica, que tem feito um trabalho muito relevante no município de Seropédica. E, né, Seropédica que está sendo muito bem assistida, não só pelo prefeito, mas também o governador Cláudio Castro, que tem ali colocado bastante verbas para beneficiar o município de Seropédica. O bairro que foi agora contemplado com muitas obras é o bairro Jardins. É isso aí. Alô, Jardins! Alô, comunidade dos Jardins! É isso aí. É, em breve, ali haverá obras de saneamento básico, de pavimentação, asfálticas. É isso. O professor Lucas continua trabalhando. Parabéns pela homenagem. Homenagem merecida ao prefeito de Seropédica.